Se alguém pudesse ser um pele vermelha, sempre alerta, cavalgando sobre um cavalo veloz através do vento, constantemente sacudido sobre a teca estremecida, até atirar as esporas, porque não fazem falta esporas, até atirar as rédeas, porque não fazem falta rédeas, e apenas visse diante de si que o campo era uma pradaria rasa, teriam desaparecido as crinas e a cabeça dos cavalos.